Então, pessoal, como a gente falou, o Miswap eles lançaram a versão 2 do contrato inteligente. Se você não abriu a Miswap ainda, quando você abrir, vai aparecer lá um botãozinho para você migrar as, os seus tokens do contrato antigo para o contrato novo, tá? É super recomendado você fazer isso, porque nesse novo contrato inteligente eles têm um recurso que era um, um dos mais solicitados pelos, pelos holders, né? Que é coletar tokens de. Várias pools de uma só vez Então você tá lá provendo liquidez Em ADA NANET ADA MISWAP ADA LIQUID Você quer fazer o harvest né? Fazer a colheita Das suas recompensas do farm Lá dentro da, da DEX Então em um botão só Você vai poder fazer isso Olha que legal né? É... Agora você tem que migrar tá? Da versão 1 para versão 2 É seguro eles auditaram o protocolo e outra coisa que esse aqui eu achei que foi necessário na verdade eles, esse novo contrato inteligente ele já segue as melhorias da versão 2 do Plutus então eles estão usando o inline datum estão usando o script de referência né? isso faz com que as transações sejam muito menores você vai pagar menos taxa para interagir com a Dex tá? muito top que mais é que eles fizeram Ó, vamos ver aqui. Eles não usam mais aquela garantia, aquelas cinco horas de garantia da Eternal, por exemplo. Eles agora fazem a definição da garantia manualmente, que também é um novo recurso do Verso que foi introduzido, tá? As taxas agora são reduzidas, né? Para cancelar o swap. Você entrou lá, fez um pedido de swap. E aí, de repente, você quer cancelar. Agora as taxas são reduzidas. Né? Agora você consegue ver as negociações... Na página do Swap, uma série de melhorias aí, tá pessoal? Muito top isso aí.